E olha eu aqui de novo. Sejam muito bem-vindos ao Universo Trump Hunter. E vamos nós, né? Vou dar uma continuidade aqui no Overwatch. Fiz um vídeo já, que é o segundo. Agora ele baixou o jogo aqui. Eu tô com o controle errado. Ele baixou o jogo aqui. E a gente vai jogar, tem. Eu não posso entrar lá ainda para participar contra outros jogadores. Aqui, ó, jogar. Jogo rápido, entre com uma partida contra outros jogadores de habilidade similar. Não pode entrar aí ainda, porque você tem que cumprir um negócio lá, o campo de treinamento e praticar versus a IA, né? Tá vendo? Estou pronto, não me pergunto novamente. Você pode colocar aqui. Vai ter que fazer lá primeiro. Então vamos aqui, né? Entrando na partida, tá? Segure para acelerar a busca. Viajando para Nepal. Nepal. Agora já pode escolher vários jogadores, vários heróis, né? Eu nem sei bem o que cada herói faz. Esse aqui eu joguei com ele. Esse aqui eu tava com ele, né? Joguei com esse robô aqui, legal também. Joguei um pouquinho com ele. Vamos ver qual que eu vou pegar aqui. Que isso? Que. Olha isso aí, parece um hindu de robô. Shimetra. Zenyatta. Mercy. Lúcio. Ana. Zaya. Winston. Gordão. Vamos pôr um aqui. Acho que acabou o tempo ali. Fiquei olhando os heróis e acabou o tempo. Permanecer inativo, você será removido da partida devido à inatividade. Entendi. Buscando ainda. Vai demorar. Viajando para as indústrias Volskaya. Então vamos lá pro Volskaya logo. Implantada.
esse maluco aí. O dia está ótimo para um pouco de caos. Ó o ninja. Eu e o ninja. Vambora, ninja. Vamos, João. Vamos pegar. Bora. Ilhos. Deve ser na Grécia. Prepare-se para atacar. Tá bom. Tô pronto. Protegerei os inocentes. Aí, galera, vamos. Você nunca chegará a lugar algum. Veremos, irmão. Afastem-se. O que estamos esperando? Nossa, gostei da arma. Estou pegando o objetivo. Juntem-se a mim. Puta, o gráfico é impressionante que tá. Isso é só uma beta, né, mano? Olha o gráfico do bagulho, tá muito bom, cara. Ô louco, velho. Ah. De volta à ação. Posso voar. Posso voar, que maneiro. Fogo nele! A justiça vem de cima! Essa foi da hora! Ô louco! Estou capturando o objetivo! Isso aí, parça! Destruída. Agora eu descontei, hein? Drogas,
falou. Eu posso trocar de herói aqui, mas não vou trocar não, vou fazer com esse aqui mesmo que eu gostei. Ele voa, dá umas pancadas boas. Vai, ninja. Está com você. Vamos lá. Foque na tarefa que tem que realizar. 5, 4, 3. Abra-te, Sésamo. Rodada 2. Capture o objetivo. Puta que esse é muito bom, velho. Só o beta já dá pra ter uma noção que vai ser legal pra caramba isso aqui. Conhece o mapa, né? Minha equipe precisa de mim. Assegurando a área. Ah, que é isso aí? Tó. A justiça vem de cima. Vem de cima mesmo, bala de cima. É isso aí. É muito, tá muito boa a dublagem, cara. Tá muito legal. Justiça vem de cima. Tome bala na moringa. Bala na cabeça. Inimigo. De novo. Tô inimiga adiante. Tô inimiga adiante. Tô inimiga destruída. Vitória dos bão, é isso aí. A justiça vem de cima, brinca. Muito louco, muito bom, cara. Jogada da partida. Eu? Tive a jogada da partida? Ah, você tá brincando. Ô, oh, louco. Ó. Oh. Ah, não.
épico. Sim. Nossa, que jogo espetacular. Meu Deus. Caixa de item, muito bom. Entrando no Templo de Anubis. Templo de Anubis, outro mapa. Índia, acho que é Índia. Louco mesmo. Tem grandes planos pra você. O mesmo personagem, por enquanto. Que eu gostei muito. Só essa belezura. O dia está ótimo para um pouco de caos. Ah, tá. Saiu da partida porque não tem jogador. Viajando para a rota 66. Vamos lá, rota 66. Vamos meter bala. Vou pegar o Terói então, né? Pra fazer uns testes mesmo. Prepare-se para se defender. Vamos com o ninja agora. Você pode abandonar com cada morte, mas tem honra. Honra. Certo. Aqui é onde eu peguei o maldito ingrato. Comecemos. Ainda não é tarde para mudar seu caminho, irmão. Você pode dizer que é meu irmão. Não é alguém de você. Os adversários atacarão em 30 segundos. Ninja é mais corpo a corpo? Eu não sei não se esse ninja aqui vai. É hora de agir. Vamos lá. Olha isso aí! Que isso? Tira a mão. Não posso desperdiçar essa chance.
um cara com a... Anzo, ao seu dispor. Segura, mano. Ninja Jiraiya, velho. É, com ninja já por um resultado diferente. O cara tá com o headset aberto. O som aí, mano. Bate o som aí, mano. Tá dor, rapaz. Onde pensa que vai? Faltam 60 segundos. Vitória de novo. Jogada da partida.
Oh! Meteu bala bonito. Próxima partida. Mano, o cara tá... Cowboy. Fazer mais uma partida, né? Viajando para a Torre Lijiang. China! Vamos lá pra China. Pegar esse maluco aí. Bora, meu povo! Essa é nossa! É nóis! Que é essa arma? Aqui atrás! A zero pra nós. Dá uma paradinha na gravação, mas vamos voltar. Acompanhem a batida. Nananana. Não esqueça de alongar antes de fazer exercício. A arma do cara tem uma caixa de. É um alto-falante, cara. Ai, ai. Ah, devia ter trocado de horário, de herói. Morre.
vida. Ninguém se esconde da minha mão. Vai. Vitória! Jogada da partida. Muito bom o jogo. Vou fazer mais um, até o último herói. Depois eu vou fazer mais vídeos, né, porque tem vários heróis. Eu vou testar todos. Eu devia ter trocado de herói quando é pra trocar. Dá pra fazer dois heróis cada partida, né? Caixa de itens. Viajando para as indústrias Volskaya. Volskaya, na Rússia. Volskaya das Vodkaias. Prepare-se para atacar. A imaginação é a essência da descoberta. Ver que qual é que é. Barreira acionada. Você está muito bem, Jack. Ah, aquelas coisas que eles injetaram em mim têm que valer alguma coisa. O ataque começa em 30 segundos. Mal posso esperar para ver vocês em ação. Barreira ativada! Acho que nem crianças têm medo de você. 5, 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Capture o objetivo A. Eu vou nos levar para casa. Tática.
Sai da partida. É, tem algumas estabilidades, que é normal. Partida caiu do nada. Prepare-se para atacar. Vou pegar esse robôzinho. Bastião. Gostei dele. Joguei um pouquinho com ele também. Então. Vamos atacar todo mundo. 5, 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Capture o objetivo A. Eu tenho a vantagem desta vez, mestre. Que é eu, rapaz, é metranca, brinca. Aniquilação de equipe. Pegando o objetivo. Objetivo A, capturar. Escolte a carga. Ah, saiu da partida, agora que eu teve o abate quíntuplo. Mas o jogo é bem legal, né? Viajando para a rota 66. Então é isso aí, né? Mostrei um pouquinho do jogo. Vou parar por aqui. Depois eu vou postar mais um vídeo ainda. Beleza? Pra mostrar outras coisinhas. Aquela outra que eu quero ver. Aquela outra, aquele outro modo de jogo. Beleza? Então é isso aí. Gostou? Comente, compartilhe e deixe seu joinha. Beleza? Overreach. Um jogaço. Falou? Até mais. Fui.